Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erika. Nós trabalhamos com aulas focadas em conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje nós vamos treinar o uso da palavra South. Let's get started! South significa sul. Repita as frases em inglês. John está caminhando para o sul. John is walking south. A África do Sul está longe. South Africa is far away. Quero visitar a Coreia do Sul. I want to visit South Korea. Nós viajamos na América do Sul. We traveled in South America. Ele veio do Sul. He came from the South. Os pássaros estão voando para o sul. The birds are flying south. Minha casa está virada para o sul. My house faces to the south. Há um vento sul que sopra. There is a south wind blowing. O quarto maior está voltado para o sul. The largest bedroom faces south. A França está ao sul da Inglaterra. France is to the south of England. Amazing effort! Thanks for watching the video. Lembre-se de dar like no vídeo, inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. I'll see you next time.